Oi, gente, eu tô jogando esse jogo bem legal. Vocês já jogaram? Acabei de fazer a descidinha aqui. Olha aqui. Tô com muitas pessoas. Ai! Ah. Ô, pessoa, pra que você foi fazer isso, hein? Elas são muito bestinhas. Por que ela fez isso? E aí ela vai ficar sozinha. Pelo amor de santo Deus. Ela não sabe não jogar? É só ir e puf. Ah, mano, por que o noob fez isso? Na verdade, todo mundo acha que ele é um noob, né? E aí, todo mundo chama ele de bacon. Mas o noob, às vezes, quando você tá no Google e aí aparece uns brinquedos do noob, falam bacon, brinquedo bacon. Ah, pelo amor de santo Deus. É o noob, mas chama, eles estão falando que ele é um bacon. A skin é bacon? É o que tá usando o cabelo de bacon. E porque o bacon é skin verdadeira. Antigamente acho que era o noob, né? Antigamente no Brain Hot, quando eu tava lá, quando a minha skin tava bugadinha, assim, não tava aparecendo, eu tava usando uma skin de noob. Mas como assim skin de noob? Você deve estar perguntando. Ah, não sei também como. Mas faz tempo isso. Não é naquela época, não. Eu não sei como. Foi em 2025 isso. Tem muita pessoa. Gente, eu vou parar aqui só pra ficar com muito tempo, porque essa aventura vai ser longa. Longuinha, linha. Oi, gente, olha aqui. Já tô nessa parte da areia. Ah, pelo amor de Deus. O cara acabou de entrar e ele foi sair. Mais uma pessoa saindo. Por que essas pessoas saem? Eu queria saber. Acho que você já sabe. Oi, gente. Agora estamos na parte mais legal. Pertinho do Happy Birthday. Quando eu estiver na parte do Happy Birthday, eu vou mostrar pra vocês. Oi, galera. Aqui já estamos perto do Happy Birthday. Olha lá a bolinha dele. Ele é uma bolinha. Então chegamos perto, porque a gente... Ai, chegou! Feliz aniversário! Quem tá fazendo aniversário? Feliz aniversário! Eba! To you! Happy birthday to you! Feliz aniversário! Quem tá fazendo aniversário hoje? Feliz aniversário! Eba! Feliz aniversário! Música legal! Eu gosto! O bicho é engraçado! Feliz aniversário! Ai, mas a gente vai conseguir! Feliz aniversário pra todo mundo! Feliz aniversário que tá fazendo aniversário! Ai, parte mais chata. Eu vou pausar. Chegamos! Oxi, polengo! Polenga! Bicho polengo. Acho que eu vou chamar ele de polengo. Vou chamar ele de polengo porque ele tem cara de polengo. O bicho polengo. Eu ouvi o barulhinho, ele comeu alguém agora. Ele comeu alguém e cuspe a gente. Ah, já sei, eu já fiz aquela partinha. E bora lá. Tá? E agora? Venenar a Monkey. Ah, não. Tchê, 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 tchê. Ai, ai, ai. Tchê, tchê. Tchai. Oi, Jorge. Calma aí, João. Calma aí, João. Calma aí, João. Calma aí, João. Não.
Eba, eba, eba. Ai! Ah, não! Ai. Perdemos. E esse foi o vídeo de hoje. Amanhã eu trago mais continuações. Tchau, tchau. E tchau. Tchau. Se inscreve no canal.